Felizmente, felizmente, deu tempo de vários dos meus amigos fugirem para a França. Eu consegui escapar de várias caçadas. Inclusive, o Estado era meio anarquizado na época. Até com bolsa da FAPESP, consegui fugir. Oh, um privilégio na época, fantástico. Aí, entrando lá em Paris, é que a gente fazia a revolução, ou seja, uma delícia. De lá, uma vez, uma reunião, eu estou contando tudo em função de você ter que anarquizar a cada instante o agrupamento em que você se encontra. Anarquizar no sentido de falar, você vai fazer a luta socialista com quantos operários? Ah, tem um lá. Tem um. Com quantos camponeses? Ah, não, a gente vai para o mato e... Um coitado participante do grupo foi para um lugar desse. Um mês depois já estava preso, porque os próprios camponeses acharam estranho a figura. Falaram, ó, tem um cara lá meio assim, meio assado, falando em luta, nada e tal. Não é assim, né? Foi preso, o Marçal foi preso.